What is your name? You don't speak English. Spanish. Espanol. Where are you from? Fala português? La Virgen de Guadalupe. Debe ser mexicana. Es mexicana. Hija de mi vecino. Yo no sabía que ella estaba escondida en el carro. Él me pidió que trajera el carro, pero nunca me dijo que ella estaba dentro, te lo juro. La muchacha es muda, no puede hablar. No, mexicano, cuando ellos pegan, ellos despachan de vuelta, no prenden. Si for de otro país, ahí sí, ahí va preso. Así nació. Muda. A garota não. Pegaram a Sol. Como pegaram a Sol, Ramiro? Não pode ser. Tava tudo certo com a guarda que faz o turno de hoje. Não, checa essa história porque tem engano aí. Só se trocaram o turno desses teus conhecidos. Acontece. A guarda que estava lá não aliviou, não. E até levaram os dois já pra imigração. Ela e o motorista. Droga. Droga! Olha, fica frio. Não deixa transparecer nada pra esse pessoal, senão vai ter gente querendo desistir. Meu medo... medo dessa menina andar com a língua nos dentes. Agora já não sei mais se troco esse pessoal de hotel. Eu vou no meu quarto fazer um telefonema. Ainda bem que eu nem cheguei perto dessa Sol. Meu nome ela não sabe. Mas o teu. Você acha mesmo que o meu nome é Alex? Não é não. Pedreiro. Lá nos Estados Unidos, o pessoal dá muito valor pra quem trabalha em construção, né? Dão mesmo. Meu filho faz marcenaria, já foi, tem mais de 10 anos. Na casa dele tem de um tudo. Pessoal, eu vou ter que resolver os detalhes aí. Volto já. Vocês não bebam demais e não façam nada que chame muito a atenção, que é pra não prejudicar o projeto todo, ok? Quando é que a gente vai atravessar, Alex? Calma, que não dá pra passar todo mundo junto. Tem que ser assim, pequenos grupos, que é pra dar tudo certo. A Sol já conseguiu chegar? Tá ótima. Vocês não se preocupem com a Sol. Tive notícias dela e ela está ótima. Graças, Virgem de Guadalupe, eu rezei tanto por ela. Será que o coiote que vai levar a gente é bravo com aquele que levou a Sol? Eu não quero nem saber. Só penso na hora que eu vou poder abraçar a mamita de novo. Eu também. Preocupada, Geraldito. A Mercedes mandou um telegrama dizendo que já tinha contratado o coiote. E depois nunca mais me manda notícia. Eu não sei onde elas estão, não sei o que está acontecendo com elas. Tenho tanto medo que aconteça alguma coisa ruim com Inesita e Rosário. Essas coisas são assim mesmo, dona Consuelo. Olha, eu tenho um amigo meu que ficou 40 dias na fronteira até atravessarem ele. Sério? Tá muito gelado, Conchita. Você esqueceu que eu vou cantar hoje de noite? Ai. Eu tenho uma voz a zelar. Desculpa, troca. Desculpa, Geraldito. Tacos de bachaca, se queda ou se vá? Se queda! Não, não, você não é para o problema. Ademã, ademã.
Aqui mesmo. Que aqui mesmo? Vai comer em pé, Jota? Faz mal pra saúde, Jota. Senta pra comer, os tacos estão tão gostosos. E eu tenho tempo, dona Consuelo. Madrecita de Guadalupe, tá com a cara mal dormida ainda.